Boa noite. Vamos dar início à audiência pública para a discussão do relatório de execução orçamentária do sexto bimestre de 2019 e relatório da gestão fiscal do terceiro quadrimestre de 2019. E gostaria de convidar a secretária de Fazenda, Daniele Macedo, para tomar assento à mesa diretora. E gostaria também de convidar o senhor Pierre de Faria. Nós convidamos também a contadora Renata para que faça parte da nossa mesa. Informo que a presente audiência pública seguiu todos os trâmites legais, seguindo prazos, orientação da assessoria jurídica, edital publicado em jornal e ofício comunicando seu agendamento. Para isso, nós, dentro da tramitação legal, passo a palavra ao senhor Pierre para fazer a explanação nesta audiência. Uma boa noite a todos. Nós vamos estar dando início à audiência pública que vai estar falando das metas bimestrais do terceiro quadrimestre de 2019. E nessa audiência nós vamos estar falando basicamente de todos os números que foram que aconteceram no exercício de 2019. A gente vai estar falando de receita, despesa, dos índices legais, de saúde, educação, de pessoal. Então, quer dizer, é uma audiência bastante técnica, onde a gente vai explanar detalhadamente todos os principais itens que tratam na Lei de Responsabilidade Fiscal com relação à execução orçamentária do exercício de 2019. No final, a gente vai estar abrindo aí um espaço para perguntas, tá? A gente vai estar colocando vamos estar falando todo o relatório e, no final, a gente abre um espaço para quem quiser tirar alguma dúvida e fazer alguma pergunta. Tá? Então, essa audiência pública ela é fundamentada no artigo 9º, parágrafo 4º, da Lei de Responsabilidade Fiscal, que diz o seguinte: até o final dos meses de maio, setembro e fevereiro, o Poder Executivo demonstrará e avaliará o cumprimento das metas fiscais de cada quadrimestre em audiência pública, na comissão referida no parágrafo 1º do artigo 166 da Constituição ou equivalente, nas casas legislativas estaduais e municipais. Então, esse terceiro quadrimestre, ele tinha a obrigação de estar fazendo ele até o final de fevereiro. Tá? Então, a gente está fazendo a audiência dentro do prazo legal. Vamos estar falando, então, do primeiro anexo que compõe esse relatório de execução orçamentária, que é o anexo 1, que trata do balanço orçamentário. O balanço orçamentário, ele demonstrará as receitas e despesas previstas em confronto com as realizadas. Esse balanço, ele tem uma periodicidade de publicação bimestral e ele integra o relatório resumido de execução orçamentária e tem que ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Então, nós tivemos uma previsão orçamentária para o exercício de 2019 de R$ 371.789.034,40. Tivemos uma receita realizada até o sexto bimestre de R$ 342.048.285,40 e uma despesa realizada de R$ 311.127.846,90.
gerando aí um resultado orçamentário superavitário de R$ 30.920.438,50. Então, esse anexo 1, ele está demonstrando para a gente que a nossa receita realizada foi maior do que a nossa despesa realizada, em 30 milhões. Tá? Então, nós tivemos uma despesa menor do que a nossa receita no exercício de 2019. Tá? Ressaltando, gente, que todos esses números e todos esses valores que são apresentados na audiência pública, eles compõem os relatórios da Lei de Responsabilidade Fiscal e que já foram publicados. Então, são números oficiais já. Tá? Então, o próximo anexo é um anexo das despesas por função. Ele compõe várias despesas, né, várias funções de governo. Como nós temos muitas funções, nós detalhamos aqui as principais funções, onde nós temos os maiores gastos, e vamos estar destacando essas funções. Esse demonstrativo, ele é o demonstrativo de execução das despesas por função, ele integra também o relatório resumido de execução orçamentária, também deve ser publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre. E o que é uma função de governo? Ela expressa, na verdade, o maior nível de agregação das ações da administração pública nas diversas áreas da despesa que competem ao setor público. A subfunção representa uma partição dessa função visando agregar um determinado subconjunto de despesa ao setor público. Então, nós temos aí diversas funções e nós destacamos a função administração, saúde, educação e assistência social. Essas quatro funções juntas representam aí 82% do nosso orçamento anual. Tá? Então, a função administração foi gasto durante o exercício, né, R$ 36.241.844,70, representando aí 11,60% dos nossos gastos durante o exercício. A função saúde foi gasto R$ 145.993.029, representando aí 46,9%. A função educação, 64.617.681.60, 20,8%. E assistência social, 8.411.873.10, representando 2,7%. Então, quer dizer, essas foram as principais funções que, onde nós destacamos aqui os gastos durante o exercício de 2019. Temos também um outro anexo que é muito importante, que é o anexo da receita corrente líquida. Esse anexo, ele faz referência à receita corrente que realizou durante o exercício. Então, eles não consideram tão as receitas de capital, somente as receitas correntes. E ele é o responsável pelo cálculo do limite de endividamento e pelo cálculo do limite dos gastos com o pessoal. Então, é baseado nessa receita corrente líquida que nós mensuramos aí os percentuais de pessoal e os percentuais do endividamento público. Então, esse demonstrativo, ele é o anexo 3 da LRF, ele demonstra a apuração da receita corrente líquida no mês em referência e a sua evolução nos últimos 12 meses e a previsão de seu desempenho no exercício. Então, como nós estamos falando do terceiro quadrimestre, então, nós estamos falando, então, do exercício todo de 2019. Então, quando nós pegamos aí no segundo quadrimestre, por exemplo, nós estaríamos pegando um período dessa receita do exercício anterior e um período da receita do exercício atual. Mas, no terceiro quadrimestre, nós já estamos aí representando todos os meses do exercício de 2019. Esse demonstrativo, ele também tem que ser publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre, e a receita corrente líquida deverá ser apurada somando-se as receitas arrecadadas no mês de referência e nos 11 meses anteriores. Então, essa receita corrente líquida, ela finalizou o exercício de 2019 no montante de R$ 337.303.536,30. Tá? Então, é esse valor aí que vai compor os nossos percentuais lá na frente, quando a gente for fazer a apuração dele. Tá? O anexo 4
ele trata das receitas e despesas previdenciárias. Hoje nós temos aqui no nosso município o regime próprio de previdência, onde ele faz a execução desmembrada da prefeitura, e é ele que é o responsável por estar alimentando esses anexos, esse anexo 4, que trata das receitas e despesas previdenciárias. Quando nós consolidamos as informações, nós buscamos as informações de todos os entes, inclusive do Fundo de Previdência. Então, esse demonstrativo ele tem a finalidade de assegurar a transparência das receitas e despesas previdenciárias do RPPS, que o ente da federação mantiver ou vier a instituir, e integra o relatório resumido de execução orçamentária, que também deve ser publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Então, esse anexo 4, ele demonstra o seguinte com relação às receitas e despesas previdenciárias. Nós tivemos uma previsão orçamentária de R$ 12.728.650,60, tivemos uma receita realizada de R$ 12.195.193, uma despesa realizada de R$ 12.035.368 e um resultado orçamentário de R$ 159.824.80. Então, nós tivemos aí também uma receita realizada maior do que a despesa realizada. E nós temos aí de bens e direitos, esse é o capital que tem hoje investido lá no Fundo de Previdência, que a gente sabe que o Fundo de Previdência, eles têm um período de carência, que eles só vão, na verdade, acumulando as receitas e não têm as despesas ainda. Então, durante todo esse período, o Fundo de Previdência, ele tem guardado lá de bens e direitos, em caixa, né, R$ 67.450.625,40. Tá? Esse é o total lá de bens e direitos do RPPS. O anexo 5, ele trata do resultado nominal. O objetivo da apuração do resultado nominal é medir a evolução da dívida fiscal líquida. No bimestre, o resultado nominal representa a diferença entre o saldo da dívida fiscal líquida ao final do bimestre e o saldo final do bimestre comparado com o bimestre anterior. Corresponde à diferença entre todas as receitas arrecadadas e todas as despesas empenhadas, incluindo aí os juros e o principal da dívida e também as receitas financeiras. Esse demonstrativo entrega o relatório resumido de execução orçamentária e também deve ser publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre. O que que demonstra em valores esse resultado nominal para a gente no exercício de 2019? Nós tivemos uma dívida consolidada de R$ 36.265.453,80 e tivemos um resultado nominal de R$ 46.825.654,20. Isso em 31 de dezembro de 2019. Tá? O resultado primário, ele é o anexo 6 da Lei de Responsabilidade Fiscal, e ele traz para a gente o seguinte. O resultado primário, ele representa a diferença entre as receitas e as despesas primárias. Ele é um indicador de quanto o governo economizou ao longo de um período de tempo, com vistas ao pagamento de juros sobre a sua dívida. Ele é representado pelas despesas e receitas primárias, são aquelas em que o governo não considera os efeitos financeiros, que são os juros. Então, Ele, na verdade, pega o resultado das despesas e receitas e tira desse resultado os juros. Esse demonstrativo também faz parte do relatório resumido de execução orçamentária e também tem que ser publicado ao final de 30 dias após o final de cada bimestre. Então, o resultado primário do exercício de 2019, ele teve a seguinte situação. A receita primária realizada até o sexto bimestre foi de R$ 332.125.484,60. A despesa primária, R$ 304.582.658,80. E o resultado orçamentário, seria a receita menos a despesa, um total de R$ 27.542.825.80. Esse resultado, se for verificado que ao final de um bimestre a realização da receita não comportar o cumprimento das metas do resultado primário ou nominal estabelecido nos anexos,
Os poderes e o Ministério Público promoverão por ato próprio e nos montantes necessários, nos 30 dias subsequentes, a limitação dos empenhos e a limitação da movimentação financeira, sendo critérios esses fixados pela Lei de Diretrizes Orçamentárias. Então, quando nós não atingimos o resultado primário e o resultado nominal, o prefeito deve, por ato próprio, fazer essa limitação financeira e também a limitação dos empenhos. É isso que a Lei de Responsabilidade determina. No nosso caso, o nosso resultado orçamentário foi superavitário em 27 milhões, então não houve a necessidade dessa limitação. Um outro anexo também é muito importante, que compõe também a Lei de Responsabilidade Fiscal, é o anexo 7, que trata dos restos a pagar. Os restos a pagar são aquelas despesas que já foram empenhadas no exercício e não foram finalizadas até a parte da a sua execução, não aconteceu até a parte do pagamento. Então, tudo que foi empenhado e não foi pago dentro do exercício, ele vira um restos a pagar no exercício subsequente. Então, esse demonstrativo de restos a pagar integra o relatório resumido de execução e ele possibilita o acompanhamento efetivo dos restos a pagar por meio da demonstração dos valores escritos, pagos, a pagar e também é publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Então, qual foi a situação desse anexo de restos a pagar no final do sexto bimestre? Nós tivemos a seguinte situação: foram inscritos de restos processados até 2018, R$ 23.377.570,30. Durante o exercício de 2019, nós tivemos, com relação a pagamentos, R$ 8.860.250,20. Isso com relação aos restos processados. Então, nós finalizamos o exercício de 2019 com um saldo de restos processados de R$ 14.517.320,10. Além disso, nós temos também os restos a pagar não processados, que são aqueles restos que não tiveram ainda a sua execução dos empenhos. Então, são aqueles que estão em fase de execução dos serviços ou, então, da entrega dos bens. Então, não aconteceu ainda o que a gente chama da liquidação do restos a pagar. Então, eles são considerados como os não processados. Esses nós não temos ainda a obrigação do pagamento. Então, esses restos não processados, escritos, eles foram no total de R$ 63.179.907,30. E durante o exercício de 2019, foram pagos de restos não processados o total de R$ 20.812.757,70. Restando aí um saldo de restos não processados no final do exercício de R$ 42.367.149,60. Considerando, então, os restos a pagar processados, o saldo de restos a pagar processados e não processados, nós terminamos o exercício de 2019 com um montante de R$ 56.884.469,70. Além disso, nós tivemos também a inscrição dos restos do exercício de 2019. Então, todos aqueles empenhos que não foram totalmente pagos dentro do exercício de 2019, automaticamente viraram restos a pagar para o exercício de 2020. Então, nós tivemos uma inscrição de restos processados de R$ 14.424.888,20 e de restos não processados, R$ 20.698.505,20. Perfazendo um total de R$ 35.123.394,40. Cabe destacar aqui nessa parte do restos a pagar que os valores, às vezes a gente, quando a gente vai apurar, a gente vê, nossa, mas os valores são altos. Mas a gente tem que considerar aqui que nós temos aqui empenhos de convênios, empenhos que estão inclusos aqui dentro, que o recurso financeiro ainda não chegou. Então, quer dizer, esses valores, na verdade, no momento do procedimento da abertura do crédito, a gente já faz o valor
da abertura desse crédito no montante total do recurso do convênio, mas ele vai sendo executado de acordo com o que vai chegando o recurso financeiro. Então, esses valores altos aqui, uma grande parte deles são referentes a convênios, e no final agora do exercício, desse exercício, que é o último ano da gestão, normalmente é uma prática dos administradores de estarem cancelando esses empenhos de convênios que não forem executados até o final da gestão, faça ser esse o último ano da gestão. Tá? E o Tribunal de Contas também do nosso do Rio de Janeiro, no momento que ele vai fazer a apuração da dívida municipal, ele desconsidera todos esses recursos de empenhos que foram feitos referente a convênios que não têm ainda a cobertura financeira. Tá? Então, esses valores eles vão variar muito ainda até o final do ano. Um outro anexo muito importante agora, falando agora dos índices legais, nós vamos estar passando agora para os índices legais. Nós vamos começar com o índice da educação, que ele é demonstrado no anexo 8 da Lei de Responsabilidade Fiscal, que ele fala o seguinte: o demonstrativo das receitas e despesas com manutenção e desenvolvimento do ensino apresenta os recursos públicos destinados à educação, provenientes das receitas resultantes de impostos e das receitas vinculadas ao ensino. As despesas com o MDE, por vinculação da receita, os acréscimos ou decréscimos das transferências do Fundo de Manutenção do Desenvolvimento da Educação Básica e Valorização dos Profissionais da Educação, o Fundeb, e o cumprimento dos limites constitucionais e outras informações para o controle financeiro. Então, esse anexo ele vai estar se baseando nas receitas de impostos e transferências de impostos. Ele já não é como lá o gasto da educação, o gasto de pessoal que trata com a receita corrente líquida, que a base é a receita corrente líquida. Nesse caso da educação e da saúde, a base é a receita de impostos e transferência. Então, nós temos aqui como base o IPTU, o ISS, o Alvará, os recursos federais e estaduais, o ICMS, o FPM. Então, quer dizer, são essas receitas que vão compor a base de cálculo para o percentual do limite de educação e saúde. Então, o sexto bimestre ou o terceiro quadrimestre do exercício 2019 teve a seguinte composição com relação ao gasto com educação. A receita de impostos e transferências, ela apresentou um montante de R$ 145.959.619,30. As despesas com manutenção e desenvolvimento do ensino ficaram na casa de R$ 42.048.385,10. Então, isso representou um percentual de 28,81%. Então, assim, o limite constitucional e obrigatório é 25%, o município atingiu o limite de 28,81%. Então, ficou aí acima do limite constitucional e cumpriu, na verdade, a exigência da legislação. Nós temos ainda também a obrigação de estar gastando, né, dos recursos do Fundeb com o pagamento da remuneração do magistério, o mínimo de 60%. Então, das receitas, 60% das receitas do Fundeb tem que ser gasta com remuneração do magistério. Então, nós arrecadamos no Fundeb, no exercício de 2019, R$ 39.431.912, e nós aplicamos na remuneração do magistério R$ 35.465.061.65, o que representou aí 89,94%. Então, a gente pode observar aí que quase 90% do nosso recurso do Fundeb é gasto hoje com a remuneração do magistério. Como o limite mínimo é 60%, nesse índice aqui também nós atingimos e ficamos aí bem acima do limite mínimo. Com relação aos gastos com saúde, que é representado no anexo 12 da Lei de Responsabilidade Fiscal, o demonstrativo das despesas de saúde apresentam as despesas com ações e serviços públicos de saúde, tem a finalidade de demonstrar o cumprimento da aplicação dos recursos mínimos nas ações e serviços públicos de saúde. Esse demonstrativo, ele também integra o relatório resumido de execução orçamentária e ele tem que ser publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Ele demonstrou, no exercício de 2019,
a seguinte composição. A receita também é a mesma receita de base lá do gasto com educação, dos impostos e transferência, e ficou na casa de R$ 145.959.619,30. Foi gasto com recurso, com despesas em saúde, R$ 33.395.373,90, o que representou aí um percentual de 22,88% durante o exercício de 2019. O limite constitucional ele é limitado em 15% e o município gastou 22,88%, também cumpriu aí esse índice e ficou aí acima do limite mínimo, tá? Passando agora para o relatório de gestão fiscal e tratando especificamente do relatório de gastos com o pessoal, no último do terceiro quadrimestre. Esse demonstrativo da despesa de pessoal é parte integrante do relatório de gestão fiscal. Ele deve ser elaborado pelos poderes e órgãos com o poder de autogoverno, tais como o Poder Executivo, o Poder Legislativo e o Judiciário, e também o Tribunal de Contas e o Ministério Público. A LRF determina que o relatório de gestão fiscal deve ser emitido quadrimestralmente, então o gasto com o pessoal ele já é diferenciado, ele não é bimestral, ele é quadrimestral, tá? E disponibilizado de acesso ao público, inclusive em meios eletrônicos, até 30 dias após o encerramento do período que corresponder. Então, com relação aos gastos com o pessoal, como eu já havia comentado lá na frente, a receita base é a receita corrente líquida. Então, nós tivemos uma receita corrente líquida de R$ 337.303.536,74. As despesas com pessoal, o total das despesas com pessoal ficou na casa de R$ 169.732.849,93. E o nosso percentual de educação de pessoal ficou em 50,32%. Então, o limite máximo seria 54% e o limite prudencial 51,3%. Então, quer dizer, o município ficou aí abaixo do limite prudencial. Então, nós ficamos com 50,32%, cumprindo também aí esse percentual de gasto com o pessoal. Em algum momento, o ano passado, nós chegamos a ficar acima com esse percentual, mas agora, no final do exercício, a administração conseguiu equilibrar esse percentual e conseguiu ficar aí abaixo do limite prudencial. Quando você entra aí no limite prudencial, o prefeito já tem que tomar uma série de medidas e ele fica impossibilitado de fazer nomeações, de criar cargos, uma série de impedimentos. Então, quer dizer, hoje o município de Itaperuna está abaixo desse limite prudencial, então ele não tem essas limitações que a lei de responsabilidade determina lá a partir do seu artigo 20. Tá? Então nós ficamos com 50,32%. E o último anexo aqui, para poder a gente finalizar a nossa audiência, é o anexo que trata da dívida consolidada. Esse anexo ele não trata da dívida. O pessoal faz muita confusão quando a gente fala de dívida consolidada, porque esse anexo ele está tratando da dívida consolidada contratual. Então, a gente pega aqui a parte de contratos, a gente pega a parte de INSS, a parte de fundo de garantia, a parte de parcelamentos, né, num total. Tá? Então, o demonstrativo contém informações sobre a dívida consolidada detalhada em dívida mobiliária, dívida contratual, precatórios e outras dívidas. Além disso, tem as deduções, que são as disponibilidades de caixa e os demais haveres financeiros. A dívida consolidada líquida e o percentual apurado com base na receita é um percentual apurado com base na receita corrente líquida. Para fins de transparência, o valor da dívida contratual informada deverá ser detalhado com valores de empréstimos, reestruturação da dívida dos estados e municípios, financiamentos, parcelamentos e renegociação de dívidas e outras dívidas contratuais. Serão informados valores de saldo do exercício anterior e do saldo de referência por quadrimestre. Então, nós tivemos aí a nossa receita corrente líquida, que serve como base para o cálculo desse endividamento, que ficou na faixa de R$ 337 milhões. Né? A nossa dívida consolidada hoje, ela está na casa de R$ 61.741.172,50.
o que representou 18,30%, sendo que o limite máximo da resolução do Senado Federal é 120%. É esse limite que a gente tem que estar cumprindo. Então, nós ficamos abaixo, aí bem abaixo, nós temos aí o nosso limite em 18,30. Então, quer dizer, também cumprimos aí essa situação desse percentual com relação ao limite da dívida consolidada. Então, esse era o último anexo que a gente estava querendo estar passando as informações para você, para vocês. Essa audiência, na verdade, é uma audiência muito técnica, realmente, é uma audiência que a gente tem que apresentar realmente muitos números, então ela se torna um pouco complexa e, às vezes, um pouco difícil de interpretação. A gente procura estar trazendo de uma maneira bem clara, bem transparente essas informações para vocês. Resumindo o exercício de 2019 da administração, nós podemos colocar que foi colocar e também demonstrado nos anexos que já foram publicados, já estão aí para já publicados, que o município ele atingiu todos os índices constitucionais, ele cumpriu todas as exigências legais. Então, quer dizer, nós não descumprimos nenhum índice que foi nenhuma especificação determinada da legislação. Então, quer dizer, o exercício de 2019 ele foi bem administrado com relação ao cumprimento de todos esses índices constitucionais e legais de saúde, educação, pessoal, endividamento e todas essas questões que a legislação determina. O que a gente queria estar colocando para vocês, então, nessa audiência, são esses números, e a gente vai estar abrindo agora para perguntas. Não sei se os vereadores estão com alguma dúvida, e o pessoal que está presente aqui também, a gente está aí à disposição para poder estar esclarecendo essas dúvidas que surgirem no decorrer aí dessa audiência. Essa presidência, juntamente com o vereador Hélito do Frango, nós que fazemos parte das comissões, Finanças e Orçamento, Justiça e Redação, nós sentimos bem de ouvir o nosso companheiro Fred fazer esse trabalho, a secretária de Fazenda. Portanto, nós queremos até oferecer a palavra à secretária de Fazenda, a contadora, e alguns dos presentes, se quiserem fazer uso da palavra, está franqueada a palavra, principalmente para a secretária de Fazenda e a contadora da nossa prefeitura, né? Não querendo fazer uso da palavra, nós agradecemos a presença das pessoas competentes que vieram aqui ilustrar. E eu até fiquei muito contente quando eu observei que foi gasto na educação, para a educação, 28%, sendo que tem que gastar até 25%, né, Fred? Isso aí. Tem que gastar 25% do orçamento com educação. E o prefeito gastou 28% e alguns quebrados, 28% para a educação. Eu fiquei contente com esse dado, porque um povo sem educação, eu acho que fere até a democracia do nosso país. E se depender do prefeito de Itapiruna, a educação está bem avançada, está lá na frente. E fiquei satisfeito também com o gasto de 22 ponto alguma coisa com a saúde. O nosso orçamento é um orçamento bom, e quando a gente vê gastar com a educação e com a saúde, 50%, né? Passou até um pouquinho, 50%. E outro dado que eu fiquei satisfeito foi que o nosso prefeito pode gastar até 54% com o pessoal. Ele gastou somente até agora 50%. Né, Fred? Isso aí significa que nós estamos no caminho certo. É ajudando a educação, 3% a mais
do que obrigação, com a educação e com a saúde. E a gente fica muito contente com isso. E quero dizer ao meu colega vereador Hérito do Franco, principalmente nós, que solicitamos todo dia, toda reunião, que a educação seja, né, de boa qualidade e a saúde de boa qualidade para o nosso povo. E ofereço a palavra ao meu companheiro Hélio do Franco, se quiser usar da palavra, para nós é um prazer e uma honra, porque o vereador, juntamente com o Jean Ferreira, nós participamos de quase todas as comissões nessa casa, né, Hélio? E nós estamos acompanhando de perto esse trabalho que o prefeito vem fazendo à frente do município. Uma boa noite a todos. Fico muito satisfeito. As minhas palavras são as suas palavras, né? 28% na educação, sendo que para ser gasto 25%, quer dizer, graças a Deus conseguimos atingir a meta e gastamos 3% a mais na educação. Quer dizer, atingimos 28%, com o mínimo 25%. E na saúde, atingindo o patamar, né? Então, é muito satisfatório para todos nós, sabendo que um município que investe em educação e investe na saúde, ele tem a prosperar. Então, nosso município tem a muito a prosperar. Eu tenho muita esperança nisso, que dias melhores estão vindo e tenho certeza que vai melhorar, tem que melhorar. E investindo o certo dentro da saúde e da educação já é um grande passo, né, para o município. E agradeço pela oportunidade, presidente. Nós até queremos dizer que essa audiência era para ter uma participação maior da sociedade. Mas se depender do presidente da nossa casa, se depender da mesa diretora, essa casa estaria superlotada. Porque o presidente vem fazendo o convite, divulgou na rádio, convidando o povo em geral para que participasse dessa audiência. A gente ouve muito, até os colegas vereadores, falarem e fiscalizar. Fiscalização, prefeito. Eu não vejo uma fiscalização mais autêntica, uma fiscalização melhor do que essa. Uma audiência igual essa, né, companheiro Prédio e secretária? Porque aqui nós podemos dizer para o povo que nós estamos acompanhando e nós temos o prazer de poder divulgar aquilo que eu e o vereador Hélio falamos. Nós estamos contentes com o prefeito por estar trabalhando, dando prioridade à educação e à saúde do nosso município e não deixando ultrapassar o percentual de 54%, isso significa que o prefeito não vai ter situação constrangedora, nós não vamos ter problema com o Tribunal de Contas. É onde que nós queremos parabenizar a secretária de Fazenda, o nosso companheiro, porque estão trabalhando com pé firme, estão trabalhando bem para poder ajudar a administração e, consequentemente, ajudar o povo do nosso município. O presidente da nossa casa encontra-se presente no plenário, a gente quer registrar a presença e deixar o microfone à vontade para o ilustre presidente Sinei Torresmo. É um presidente, é um vereador, é um companheiro que tem feito o que mesmo a gente não esperava, né, vereador Hélio? Por seu primeiro mandato, é um vereador que chegou a essa casa, mas com muita boa vontade de fazer o melhor. E nós, vereadores, não temos nada a reclamar dessa legislatura, que ele é o presidente da casa e está trabalhando com muita cautela para que as nossas contas sejam aprovadas sem nenhuma restrição pelo Tribunal de Contas do nosso Estado. Portanto, a gente aproveita a oportunidade
de parabenizar a mesa diretora do Poder Legislativo, a secretária da nossa casa, com todos os funcionários, nosso companheiro prédio, tem feito um trabalho incansável. Nós, quando nós entendemos que a matéria ela é duvidosa, nós estudamos com muito carinho, pedimos o parecer do consultor jurídico e a hora que a gente dá a canetada é para valer e de acordo com a lei, procurando sempre fazer a coisa certa na hora certa. E eu quero, já que eu não vejo alguém querer fazer uso da palavra, eu encerro a presente audiência pública, agradeço mais uma vez a presença dos competentes e vamos esperar que na próxima essa casa, eu acredito que pode estar bem cheia, porque eu acho que com essa divulgação que está sendo feita nesta noite, quando nós divulgamos os percentuais feito pela Secretaria de Fazenda, eu acredito que muita gente vai passar a ter interesse na próxima audiência para saber quanto está gastando na educação, quanto está gastando na saúde, não é isso? Que é muito melhor fazer esse trabalho e a comunidade ter essa ciência, que muita gente não sabe, companheiro prédio. Quanto que o prefeito gasta na educação, quanto gasta na saúde, quanto gasta com funcionário. Que às vezes fala, nossa prefeitura está cheia de gente, é um cabide de emprego. Mas não, a nossa está abaixo, né, do pode até 54, e nós temos hoje uma despesa de pessoal até 50%. Eu encerro a presente audiência. E peço a Deus, né, que dê saúde a todos nós, para que na próxima audiência nós possamos estarmos aqui. Muito obrigado a todos.